Que a gente bota na pistola e aí não nasce filho. Ah, Bruna! Só foi de 30 reais.
Chuva boa! É isso aí, Deus existe! Tá todo mundo de volta! Tá me filmando, cheiro! Tô, mas tá escuro! Aqui, ó, a luz da minha aqui, ó. Não, Jesus aqui! Já abrangi! Jesus aqui! Ah, mostrou! Aê! Ai, chuva! Que o mundo seja melhor cada dia! Que o dinheiro venha aos nossos bolsos sem trabalhar! Que as mulheres não querem dar sem troca em nada! Que a galera mega sena! Que o filho a gente tem, tá aqui tudo no conselho celular! Que a gente tenha filho e o governo dê tudo! Vale refeição, vale suas coisas, vale refeição! Que não seja preso porque tá pensando em metido! E viva o presidente! E viva o Lula! Calado! Dilma Rousseff!